Eu sou a Peppa. Esse é o meu irmãozinho George. Essa é minha mamãe. E esse é meu papai. Peppa Pig. O livro da Mamãe Pig. Mamãe Pig está trabalhando no computador. Mamãe, nós podemos jogar a Senhora Galinha Feliz no computador? Nesse momento não, Peppa. Preciso terminar um importante livro que estou escrevendo. Papai Pig está na cozinha fazendo almoço. Papai, nós podemos jogar a Senhora Galinha Feliz? Quando a mamãe tiver terminado de escrever o livro dela. Ufa, pronto. Depois de muito e muito trabalho duro, eu finalmente terminei de escrever meu livro. Muito bem, Mamãe Pig. Agora podemos jogar a Senhora Galinha Feliz. Viva! Você salvou o seu trabalho, não salvou? Ah, não! Eu não apertei salvar. 40, 90, 10 milhões, 100, 20! Muito bem, George! Essa é a maior pontuação de todas! Meu trabalho! Onde está meu trabalho? Ah, está aqui. Rápido. Salva, fecha, envia. Ufa. Seu trabalho está bem, mamãe? Sim, Peppa. Só tenho que enviar para ser transformado num livro de história. Um livro de história? Não apenas um livro. Muitos, muitos livros. Indo para livrarias de todo lugar. Uau! Mamãe, você pode ler a sua historinha para nós? Sim. Eu vou ler para vocês e seus amigos amanhã na escolinha. Mamãe Pig chegou na escolinha com muitas cópias de seu novo livro. Obrigada, Mamãe Pig, por ter vindo ler seu novo livro para nós hoje. É muito emocionante. Esses livros são tão novos, eu nem abri um ainda. Crianças, Mamãe Pig trabalhou duro para escrever esse livro. Então, vamos escutar educadamente, mesmo se ele não for muito bom. Obrigada. É sobre uma cebola. Era uma vez uma cebola chamada Cebola Divertida. 4768593. O resto do livro é um número muito longo. Eu não tô entendendo. Não foi isso que eu escrevi. O que é 47685? É a pontuação na Senhora Galinha Feliz do George. Nossa, é uma pontuação alta. Mas onde está a minha história da Cebola Divertida? Sumiu. Eu sinto muito, crianças. Não posso ler a Cebola Divertida para vocês hoje. Se lembra da história, Mamãe Pig? Sim. Então é só nos contar o resto. Tudo bem. Era uma vez uma cebola chamada Cebola Divertida. Tudo o que ela queria era fazer as pessoas rirem. Mas em vez disso, ela fez pessoas chorarem, porque ela era uma cebola. Que triste fim e tão bonito. Não, espera, Madame Gazela, ainda não acabou. Entendo, continue. Então ela disse, eu vou procurar no mundo para aprender como ser divertida. Ela encontrou um tomate. O tomate disse, use um chapéu divertido. Mas as pessoas ainda choravam. Ela encontrou uma banana que disse, use alguns sapatos divertidos. Mas as pessoas ainda choravam. A cebola divertida estava pronta para desistir quando um abacaxi sussurrou em seu ouvido. O que vocês acham que o abacaxi disse? Use o nariz vermelho divertido. Use uma peruca roxa. Muito bem. Mas o que o abacaxi, na verdade, disse foi, faça alguma coisa divertida. A cebola divertida fez uma coisa divertida e todos riram. Eles riram e riram e riram. E fim. Maravilhosa! A história divertiu todos nós. Os pais vieram buscar as crianças. Eu estive na livraria, Mamãe Pig. Está lotada dos seus livros. O que você quis dizer com 4, 5, 3, 9, 6 e 7? Bom, na verdade... Provavelmente é uma pós-narrativa. Muito moderno. Muito bem, Mamãe Pig. Obrigada. Os pais gostaram do livro da Mamãe Pig. As crianças gostaram do livro da Mamãe Pig. Todos adoram o livro da Mamãe Pig. Peppa Pig. Peppa Pig.